Oi pessoal, tudo bem? Vou estar fazendo aqui um vídeo breve para pessoas aí que têm visto na internet que seu telefone para de funcionar o toque, né? O touch. Você aperta, aparece imagem, você toca em qualquer canto da tela e não funciona nada, né? Então, geralmente esses smartphones novos, ele tem suporte a OTG, que é esse adaptador aqui, ó. Esse aqui é um adaptadorzinho Ruby, né? Ele tem mais USB e leitor de cartão, mas geralmente o pessoal utiliza USB, um USB só, né? E com esse conector aqui, conforme o seu telefone, né? No caso, se for tipo C, o plug tem para tipo C também. Mas este Ruby é um adaptador que você pode estar conectando teclado e mouse e assim fazendo o toque, né, no seu smartphone, ó. Esse aqui é um LG G4, que esse aparelho aqui tem acostumado a acontecer isso aí, né? Eu não sei qual os outros acostumam, mas esse LG G4, esse aqui é o H818, ele é todo problemático, é cheio de problema, né? Então aqui ele está com a tela funcionando, mas eu vi muito vídeo aí o pessoal reclamando, ó. Aí você pode estar utilizando um Ruby mais simples, encaixando nele e utilizar um teclado e mouse. Não vai, isso aqui não vai consertar seu smartphone, mas é uma solução aí para, de repente, você salvar seus dados, ver algumas coisas ali, né, dados, algumas coisas importantes, mas você terá que trocar, né, provável aí trocar a sua tela. Essa tela aqui é a tela 2K, mas ela aí no Mercado Livre você encontra ela barata. Só que, pô, o ideal é você trocar isso com um técnico, né, especializado aí, que tenha prática em abrir e fechar, né, as peças ali, porque qualquer coisinha ali, o cabo flat é muito fino. Se você se arriscar, né, não tem a prática, vai acabar rompendo outra coisa ali, né. Então eu vou plugar aqui esse meu teclado aqui, ó, e este mouse neste Ruby, vocês vão ver aí o funcionamento. Então, pessoal, aqui a minha ultra bancada, tô até com medo de pegar fogo aqui, né? A ação toda embolada aqui, ó, já pluguei o mouse. Agora vou estar plugando o teclado, ó. Os dois estão ali, ó, plugado no telefone. Aqui eu estou mexendo assim de lado, ó, o mouse aí, ó. Desbloqueei a tela, agora vou acessar aqui o Google. Aqui eu resetei esse telefone. Ali está com as configurações iniciais ali, ó, mas vocês podem estar vendo, ó, e até o LED aqui está aceso, ó, e esse aqui tem suporte a ligar o carregador, mas está tudo alimentado pelo próprio telefone, ó, o mouse e o teclado. Olha que legal. Aí, ó, escrevi aqui o nome, casa. Entendeu? Tô escrevendo, ó, tudo de boa, números, ó. Então é isso aí, galera. Você que tem um telefone que perdeu o toque, você pode estar, ó, fazendo esse acesso todo pelo teclado e mouse, né? Agora eu não sei se é compatível com todos os smartphones. Já testei no Asus Live, nesse LG G4, no Lenovo A7010. Então é isso aí, rapaziada, que eu tenho para mostrar e compartilhar com vocês. Valeu, galera. Um grande abraço.